Nesse canal já vimos muitas coisas estranhas, como fantasmas, aparições no céu e até mesmo demônios. Eu tô vendo ele. Mas no vídeo de hoje eu trago algo muito estranho que está mexendo com a cabeça de muita gente. 7h53, velho. Mas não tem avião, velho. E se trata de um som muito alto que está sendo escutado em várias partes do Brasil. E existem várias teorias. Alguns dizem ser trombetas, anunciando o apocalipse. E há quem acredite que se trata de uma invasão alienígena que o governo está escondendo. E tem outra teoria que é muito conhecida, que é o projeto Blue Beam, que basicamente é um plano de domínio mundial e a instalação do reinado do anticristo. E no vídeo de hoje veremos o barulho do céu. Mas antes de começar, já peço a você que confira sua inscrição no canal e não se esqueça de deixar aquele like massa. Sou Júnior Castor e você é muito bem-vindo ao Castor Curioso. Desde o início do mês tem surgido no Twitter vários vídeos que registram um som muito alto que vem do céu. E o som parece com um som de turbinas ou uma espécie de motor. E muita gente pensou que se tratava de aviões, porém o barulho não passava e durava vários minutos. Confira no vídeo. E tem também um vídeo que foi gravado aqui no Brasil, que mostra objetos voadores não identificados, conhecidos como OVNIs, e que foram registrados sobrevoando em uma região do Oiapoque, divisa com a Guiana Francesa. Segura aqui, Valdo, segura aqui. Deixa eu passar a manteiga. Vai filmando tudinho, hein? Eu vou estar grande do que milagre. Vai estar grande. Tu viu, Valdo? Candidato para milagre. Filma. Quem é isso, já? Olha. Será que essa aqui? Olha, é o bicho, meu. Olha, tua direita tá grandão. Será que tá satélite? Não sei se repararam, mas as luzes são vistas ao mesmo tempo em que se ouve o barulho. Quem é isso, já? Será que essa aqui? Olha, é o bicho, meu. Olha, tua direita tá grandão. Muitos estudiosos dizem que esse barulho no céu é um fenômeno meteorológico raro, que está acontecendo porque tem poucas indústrias em funcionamento e pouca poluição sendo gerada. E isso incentivou alguns gases a se movimentarem na atmosfera. Mas mesmo sendo uma explicação científica, qual seria a explicação para essas luzes na Guiana Francesa? Diz aí pra mim nos comentários o que você acha que são essas luzes. Galerinha, obrigado por assistir. E se gostar, compartilhe com a galera e se inscreva no canal. Tamo junto, até a próxima!